meus amores, olha que lugar que eu estou agora de manhã. Aqui no passeio público. Vim caminhar um pouco porque comentei no último vídeo ali de comprinhas que eu fiz no mercado, que eu passei na nutricionista, né? E ver se eu faço aí uma atividade física, se eu melhoro a alimentação. Então, como aqui eu tô hospedada bem pertinho aqui do passeio público, falei, vou dar uma caminhada lá e vou mostrar pra eles. Vou ficar meio ofegante de vez em quando, gente, porque caminhar e falar é complicado. Mas eu vou ver se eu filmo algumas coisinhas pra vocês, tá? Se eventualmente não filmar muito hoje, eu tô começando a atividade hoje, vou vir várias vezes aqui porque eu moro aqui pertinho, né? Tô hospedada aqui pertinho, então vai dar pra vir sempre caminhar aqui, tá? Mesmo porque esse apartamento que eu tô não tem a área de atividade física. Se bem que no outro só fui pra fazer um vídeo pra vocês, né? Mas vou lá, vou filmar um pouquinho aqui pra vocês e bora dar uma caminhada. Olha, gente, que lugar maravilhoso. Curitiba é Curitiba, né, gente? Não adianta falar, pode falar o que for. Mas olha esta cidade, gente. Espera aí que eu vou abrir um pouquinho mais a câmera. Nesse ângulo dá pra ter uma visão aí maior, né? E olha, gente, que coisa mais gostosa. Então eu vou filmar algumas partes aqui enquanto eu estiver caminhando. Dou uma paradinha rápida e mostro pra vocês, tá? Olha, aqui tem essas mesinhas, ó. A pessoa pode vir aqui à tarde jogar um xadrez aqui, olha. Pessoa que gosta, né? Sentar, bater um papo, ó, reunir os amigos e curtir essa natureza fantástica, né? Já vi uns passarinhos lindos ali na frente, só que eu tava sem a câmera ligada, acabei que não deu pra pegar. Mas olha isso, gente. Olha, gente, falei dele, ó. Olha ele aqui, ó. Olha que coisa mais maravilhosa esse pássaro, gente. Olha que imponente. Não sei que passarinho é. Se alguém souber, me fala. Olha, ele posando aqui para ser filmado. Que coisinha mais linda, né? Gente, eu tô bem pertinho dele, muito bonitinho. A gente tá acostumado com gente, né? Então pode chegar bem pertinho dele. Olha, gente, então, olha, dá pra caminhar tudo aqui por volta. Hoje eu tô fazendo só mais um reconhecimento aqui, vou caminhar pouco, né? E também vou mostrar um pouquinho pra vocês. Então dá pra ir por lá, mas eu quero ir por aqui, ó. Eu quero passar pelo meio dele aqui para mostrar para vocês, tá? Olha, gente, que coisa mais linda esse passeio público. Olha, gente, que coisa mais linda esse passeio público. Lindo, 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 né? Bem, te vi passando aqui, ó. Não sei se vai dar para vocês verem ali, ó. Olha lá, voou. Ai, gente, eu amo a natureza, viu? Amo, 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 amo. Quer me ver feliz é me ver em locais assim, viu? Nossa, como eu amo. Mas ao mesmo tempo eu também gosto de locais urbanizados, né? Não sou aquela pessoa que fala eu odeio cidade, porque eu sou bem urbana também, né? E amo também a internet. Eu amo tudo, né, gente? Tanto do jeito que eu quero, do jeito que eu gosto, tudo é festa. Só não suporto barulho quando eu tô na casa, assim, barulho de gente falando e tal. Isso já me irrita um pouco. Vou ver se eu atravesso do lado de lá, ó. Já mostro pra vocês. Gente, olha um pelicano. Que lindo. Deixa eu ver se ele vai focar aqui, ó. Olha, gente, parece até uma estátua, né? Mas ele tá vivo, viu? Vê se ele se mexe. Tá acordando agora, eu acho, né? Olha lá, gente, ele tomando sol. Olha que coisa mais linda do mundo. Se mexe, querido. Ai, bebezão. Ai, que lindo, meu Deus. Ai, como eu sou maravilhoso. Ai, eu sou imponente, é? Já deu o ar da graça dele. Tá aberto ali pra tomar um sol nas asas. Lindo, gente, lindo. Será que ele não voa pra cá? Ah, não, a asa dele tá cortada pra não voar, né, gente? Ai, que dó. Tadinho. Poxa, que pena, hein?
Bom, ali fui ver então o Pelicano. Agora nós vamos dar uma volta pra cá. Tem pra lá também, mas eu quero passar aqui, ó. Em cima dessa ponte aqui. Vamos ver se dá pra atravessar nela. É ponte pensa, ó. Ui, não pode cair comigo, né? Ó, gente. Tá aberto aqui. É uma ponte pêncil. Pêncil que fala, né? Olha que coisa, gente. Mais maravilhosa. Olha isso. Isso é Brasil. Ah, ela não é pêncil, não, ó. Ela é... é um pouco, sim. Não balance a ponte, ele diz. Ai. Bom, atravessei a ponte aqui, ó. Aí tem... ah, tem lá pra show também, ó. Já vamos dar a volta aqui. Ah, não, vou voltar pela ponte mesmo, ó. Só vou mostrar aqui pra vocês. Depois a gente volta pela ponte e vai lá pra ver aquela parte onde tem shows ali, ó. Vou mostrar aqui, peraí. Aqui, quem que é o busto de quem? Vamos ver? Vamos ver aqui. Olha, gente, esse passeio público... olha este passeio público. Maravilhoso. Maravilhoso. Vamos ver o passeio. É busto de quem? Peraí. Ah, Emiliano Perneta, olha lá. Príncipe dos poetas do Paraná. Emiliano Perneta. Vamos subir aqui para fazer uma foto com ele. Ui, ui. Ui. Aqui o busto dele. Tá contra o sol, não vai dar pra ver o rosto dele. Mas aqui dá pra ver todo o entorno aqui do passeio público, ó. A ponte ali que eu atravessei. Demais, né, gente? A pena que não dá pra ver aqui, ó, o rosto dele. Mas, ó, tô no busto dele aqui. E aqui dá pra ter uma ideia aí. Não dá pra ter uma ideia que vocês não estão enxergando. Tem que estar aqui pra ver. Ah, olha que coisa mais maravilhosa. Vou ter que voltar pela ponte porque aqui não tem saída, ó. Tem, mas dá uma volta muito grande. Vou dar uma volta aqui que eu quero ir lá mostrar pra vocês. Depois eu vou caminhar mais um pouco. Olha, gente, aqui tem um espaço, então, ó, que deve de ter apresentações aqui, né? Ou é só para descansar? Perguntar para os seus policiais ali. Bom dia, senhor policial. Esse espaço aqui é para ter quando tem apresentação, alguma coisa? Justamente, senhor. Ah. Acho que no período da tarde vai ter um evento ali, vai ter ali, ó, um cinema ali, né? Passa no telão. Que legal. O pessoal que quiser assistir aqui sentadinho. Entendi. Na sombra. Entendi. É, e que hora, o senhor sabe mais ou menos o horário? Depois das 2 horas. Depois das 2, muito obrigada. Bom dia. Olha, gente, então o pessoal senta aqui, olha, e passa um cinema ali naquela tela, tá vendo? Aí talvez eu venha aqui, ó, pra ver o que que vai passar. Eu acho que deve ser alguma coisa relacionada à cidade, né? Curitiba, gente, é uma cidade que tem aí muita cultura, né? Uma cidade, assim, que visa muito a arte, muita cultura. Bom, eu sou suspeita, né, gente? Eu amo Curitiba de paixão, né? As pessoas aqui são muito educadas também. Bom, brasileiro todo recebe o turista muito bem, né? Na verdade, eles estão me vendo como turista, porque se eu pergunto uma coisa da cidade, né? Sinal que eu não sou daqui, né? Olha! Atenção! Estamos cuidando dos nossos bebês. Ai, que amor! Os guarás em período de reprodução, por esse motivo, pessoal. Ai, olha lá, que não vai dar pra vocês verem. Deixa eu ver se eu consigo aproximar. Olha, dá pra ver ele ali, gente, vermelhinho? Os bebezinhos, já estão em período de reprodução, ó, que amor. Olha, gente, aqui dá pra ver melhor, tá vendo? Ele ali, tomando água, ele é vermelho. Acho que se alimenta de caranguejos. Eu não sei direito porque que ele é vermelho assim. Olha que lindos. Aqui temos um coreto.
sempre tem um coretinho nas praças, né? Ali tem o pessoal fazendo foto, eles estão fazendo protesto, não sei do que, não fui xeretar lá. Bom, vamos passar ali do outro lado da ponte, para passar naquela pontinha ali, ó. Vamos ver se a gente passa. Depois vou dar mais uma caminhada, gente, que eu tô só batendo papo com vocês aqui. Caminhar não quer bom nientas. Quer dizer, eu tô caminhando, mas não do jeito que eu teria que caminhar, né? Que seria aquela caminhada mais frenética, né? Aqui, ó, vamos passar nessa pontinha aqui. Olha que riqueza, gente. Ai, tem peixinhos aqui. Vamos ver se eu filmo os peixinhos pra vocês. Pera aí. Olha, gente, dá pra ver os peixinhos ali na água? Não sei que passarinho é esse que tá reclamando. Meu sobrinho falava que eu dava risada aqui. Meu sobrinho fala que eu dou risada assim, gente. Olha como é malvado. Fala que eu pareço esse passarinho aí quando eu dou risada. Ele fala que eu rio assim, gente. Essa juventude, né? Gosta de maltratar a tia. Subir nessa pontinha aqui, gente, pra atravessar. Acho que dá, né? Tava conversando com aquela mocinha lá, olha. De Mato Grosso do Sul, minha conterrânea, tá passeando aqui em Curitiba, tá amando também. E a gente tava conversando, ela que fez umas fotos minhas aqui. Agora eu vou então atravessar aqui, ó. E vou continuar minha caminhada aqui pra lá. Ai, gente, olha essa cidade que maravilhosa. Agora refrescou um pouco, acho que entrou uma formiga. Entrou uma formiga dentro do meu tênis aqui, hein? Tá dando umas picadas no meu pé aqui. Bom, gente, então é isso. Agora eu vou continuar minha caminhada aqui. Vou dar uma passeada lá no... como chama? Supermercado, que tem que comprar umas coisinhas. Olha esta... esse passeio, gente. Que coisa mais maravilhosa. Bom, gente, vou falar um tchau pra vocês. Então aqui é o som dos Bentivis, aqui que eles estão cantando. Não sei se vão cantar aqui enquanto eu falo um tchau pra vocês, mas ó, só vou fazer um giro aqui pra dar um tchau pro passeio público. Virei aqui mais vezes porque eu tô hospedada aqui bem pertinho, né? Então virei mais vezes caminhar aqui. Então hoje foi mais aí pra mostrar pra vocês mesmo o passeio. Bom dia! Bom dia! Pra mostrar o passeio pra vocês e agora eu vou dar um pulinho lá no supermercado. Eu deixo então um grande abraço para vocês, espero vocês em mais vídeos ainda aqui em Curitiba, nessa cidade que é apaixonante, que é Curitiba. Deixo um grande abraço, beijinho, fiquem com Deus, até o próximo vídeo. Policiamento aqui bem na porta, olha, bem tranquilo para você vir com segurança. Então, essa é a porta então do passeio público, vou fazer uma foto aqui para vocês.